E aí, tudo bom com vocês? Tudo de boa, peraí. Tudo suave, tudo. Ah, você já tá gravando? Já tá gravando, mas tipo, daquele Não, beleza. esquema. Que Depois você nem. corta o que você não cortou. Exato. Já até separado uns temas aqui, que teve algumas coisas interessantes essa semana. Você separou? Eu vi o que o pessoal comentou lá no meu perfil também, pegaram uns bagulho legal. Então acho que já tenho bastante para uma. Vai puxando aí então, sinta-se um host. Deixa eu achar um. Oh, antes da gente falar do que rolou da semana, calma aí, deixa eu regular o meu som aqui. Eu queria talvez vo voltar um pouquinho no que a gente falou do outro, no episódio passado. Vocês Qual assunto? se incomodam de voltar um Zero. pouquinho antes da De gente falar maneira da. nenhuma. Porque. Não sei, acho que é um tema mais profundo e que a gente podia ter ido mais, que era naquele negócio da preferência temporal, que eu fiz aquela brincadeira de. Ah, como que você imaginaria que o mundo seria. Num padrão Bitcoin ou tipo num mundo de hard money, né? E eu fiquei pensando sobre isso, que é meio que uma pergunta de brincadeira, mas eu acho que tem alguma coisa aí que vale a ser explorada, assim. Então, antes de falar, mas eu queria fazer uma pergunta bem prática para vocês, que é como que vocês já ganharam dinheiro na vida? Do tipo, vocês tinham. É uma pergunta pessoal mesmo. Tipo, vocês tinham um salário, vocês trabalhavam para uma empresa, vocês tinham uma. Como é que vocês já ganharam dinheiro na vida? Trabalhando para empresa, ou seja, CLT, trabalhando para empresa como freela e trabalhando para o Estado no sentido pesquisador, né? Então, Mas bolsa de eu digo pós. não o extrinha, assim, o grosso do tipo, ah, essa é a grana que paga minhas contas. De onde que vem essa a grana que importa para vocês? Atualmente, CLT, pela Arthur. Antigamente era bolsa de mestrado e bolsa de doutorado. E teve uma época que não dava tempo para trabalhar mesmo, porque a geologia é período integral, né? Daí eu fazia uns bicos como garçom, coisas assim. Mas aí, tipo, eu não tinha renda e morava com meus pais. E você, Kino? Eu também, quando comecei a trabalhar, ainda vinha do emprego que eu tinha. E eu Mas era sempre tipo o tive salário, emprego, assim? Como é que era? salário dividido, às vezes, uma parcela fixa e outra variável. E teve uma época também que eu trabalhava com skydiving, né, que eu já comentei, aí eu era meio que autônomo, né? Eu que ia lá, trabalhava e ganhava, que eu ainda faço também, às vezes. Então talvez você. Mas hoje em dia vender empresa também. Talvez essa parte de autônomo que eu queria entrar, porque eu acho que eu talvez esteja numa posição única nesse sentido de que, por uma parte, até hoje, assim, uma parte bem grande de como eu ganho a minha vida é como autônomo, né? E no. Né, a minha área de audiovisual, ela é muito específica, porque uma grande parte do que eu ganho é pelo que a gente chama de diária. Então a gente é contratado, a gente vai num lugar, a gente performa um serviço e você ganha pelo aquele dia. Eu hoje em dia já trabalho além das coisas de diária, mas por projeto, né? Então não só é o meu tempo, mas eu penso num projeto, mas grande parte ainda do que eu faço ainda é diária. E essa forma de ser pago por diária, eu acho que ela tem uma coisa muito fundamental, assim, até de como as coisas eram antigamente, assim, nos princípios dos princípios dos da, das da... antes de você ter uma empresa, assim, né? Porque sei lá, o pescador, né, ele ia lá, ele pescava o seu peixe e ele primeiro ele era afetado por fatores externos. Do mesmo jeito que eu sou afetado por fatores externos, então
Tipo, vem uma pandemia, não tem mais diária. Acabou a diária, ninguém tá gravando nada. Por algum motivo econômico, as empresas começam a cortar marketing. Então, não, ninguém mais tá fazendo gravação, ninguém tá fazendo vídeo. Então, do mesmo jeito que, sei lá, às vezes tinha uma tempestade ou alguma coisa natural ali, ou ele tava sujeito às incertezas. Ele estava muito sujeito às incertezas do mundo. E eu acho que os empregos tradicionais, né, tipo CLT, ou mesmo se você for PJ numa empresa, você perde um pouco dessa sensação porque os prazos são mais longos. Então, você até pode pensar que, sei lá, talvez mês que vem não entre a grana, mas ainda são 30 dias, 30 dias, e muita gente não imagina que vai ser demitido daqui 30 dias. Então, a percepção temporal das pessoas que não trabalham nesse formato que eu trabalho, costuma ser bem mais longo. E é uma coisa que por muito tempo eu tinha inveja das pessoas por isso, porque eu falava, meu, deve ser uma sensação boa essa de você ter uma previsibilidade de um mês, de 2 meses, de 6 meses, de 1 ano, de você falar, cara, eu tô contratado por 1 ano que a minha previsibilidade tá gigante, assim, tem um peso mental gigante que isso tira, né? De você não ter que se preocupar com amanhã. Por que eu tô falando tudo isso? Porque por trabalhar como diária, eu sou forçado a me programar pro futuro na marra, né? Porque eu não sei quanto eu vou ganhar mês que vem. E no mês depois disso. E no mês depois disso. Eu tenho uma incerteza muito grande. Eu tenho muita sorte que eu já tô nessa já fazem quase 10 anos, acho. E sempre deu certo. Mas assim, mesmo 10 anos depois, a sensação de, cara, como é que vai ser mês que vem, ainda é muito presente pra mim, como autônomo e como freelancer. Mesmo eu já tendo alcançado um relativo sucesso, assim, de conseguir minhas coisas e ter meus clientes e tudo mais. Mas ainda é muito presente. E isso, e essa incerteza de não saber como vai ser o amanhã, faz com que eu tenha uma relação com dinheiro muito particular, que é como eu vou gastar esse meu dinheiro. E eu acho que é um tipo de jeito de pensar que é muito diferente das pessoas que têm essa previsibilidade maior, né? Eu comparo muito, sei lá, com a minha mãe, que é professora CLT, e tudo bem que é uma outra geração, mas a percepção do dinheiro é muito diferente. Ela não tem problema nenhum em comprar coisas no crédito, por exemplo. Para ela é super comum. Para mim, parcelar coisas com dinheiro que eu não tenho é muito mais assustador. Eu uso crédito de maneira consciente, mas eu acho difícil comprar algo que eu não tenho dinheiro para comprar agora, né? E acho que isso vem muito dessa coisa do da natureza do meu trabalho. E eu tô falando tudo isso porque eu acho que a natureza do meu trabalho é a primeira etapa antes das coisas começarem a ficar mais complexas e empresas poderem ser geradas e empresas poderem pegar crédito e crédito existir e você ter que trabalhar e juntar a sua própria grana e para depois alocar esse dinheiro para alguma coisa é o primeiro passo para um negócio poder existir. Ou pelo menos deveria ser assim. Hoje em dia, com dinheiro barato, às vezes não é tanto assim, né? Mas aí, eu tô tentando chegar no meu ponto final, que era um pouco daquilo que a gente tinha falado na primeira vez que a gente foi aqui remoto, que a gente teve uma pequena discussão ali de talvez os investimentos seriam mais feitos em coisas mais urgentes, como vamos investir em água potável na África ao invés de investir numa empresa de um novo TikTok, né? E a gente teve esse debate meio de tipo, não sei se seria bem assim, se aconteceria e tal. E aí, então eu fiquei pensando nisso, né? E aí minha linha de raciocínio foi esse, bom, se o meu jeito de trabalhar é esse,
esse modo inicial, antes de algo crescer e ter pernas e virar empresas e ter... eu acho que isso, num mundo de dinheiro... Como é que eu estruturo isso? Meu ponto é, quando eu vou fazer uma compra, eu preciso muito pensar, tipo, meu, eu vou pro final de semana pra baleia surfar com a galera, ou eu vou comprar uma câmera que pode me trazer mais trabalho depois, ou vou comprar um computador novo. Eu sinto que eu acabo tendo uma aversão a risco muito maior. No sentido de que se eu me descapitalizar e mês que vem acontecer alguma coisa, eu posso não ter o que comer. E isso força, de fato, eu a tentar fazer boas escolhas na medida do possível. Claro, vez ou outra eu escolho coisas que são prazerosas no momento, mas eu sinto que o meu ambiente me força a tomar escolhas de longo prazo. E aí, eu não sei, eu queria jogar a bola para vocês e perguntar como que é essa relação em saber que você vai ter uma grana no mês que vem, e no semestre que vem, e no ano que vem. E tentar fazer esse paralelo com... Você não acha que no mundo onde as pessoas viveriam mais no meu formato, onde o dinheiro é mais escasso e mais incerto, as pessoas teriam uma aversão a risco maior, e tendo uma aversão a risco maior, as empresas tenderiam a investir em coisas que as margens são menores, mas são mais certas. Então, no sentido seria, pô, você levar água para uma cidade que não tem água, você pode ter uma margem muito pequena, mas todo mundo vai querer levar até água, então você tem quase certeza que vai ter um lucrozinho ali, ou você vai investir 10 anos de capital no escuro, num aplicativo que pode bombar mundialmente, mas você pode quebrar também. Então, enfim, queria jogar essa ideia aí para vocês. Cara, primeiro, previsibilidade é maravilhoso mesmo. Tipo, sei lá, eu vivia só na base do débito na época que eu era bolsista, porque eu ganhava muito pouco, então eu não queria nem pensar em usar crédito, eu queria realmente pagar tudo à vista. Desde que eu comecei a trampar a CLT e ganhar um dinheiro um pouco melhor do que bolsista, cara, é bom demais usar o cartão de crédito. Tipo, você tem uma previsibilidade, você parcela um negócio em 12 vezes. Tipo, com dinheiro que você não tem. É, mas que é, tipo, é só você não ser um cara bom e competente, que é o que você falou, você não imagina que você vai ser demitido no mês que vem. Tipo, e você até tem um dinheiro guardado, mas você prefere parcelar do que pagar, tirar do que você tem guardado para usar. Mais fácil parcelar, ainda mais se é sem juros. Dito isso, eu acho que eu entendi 80% do seu ponto, mas eu não entendi por que no mundo bitcoinizado necessariamente mais pessoas trabalhariam num formato CLT, Não, que não é. quer dizer, Acho que CLT não, não CLT, no seu formato, porque no mundo com mais Bitcoin nas relações, o formato de trabalho mudaria? não, não, Enquanto eu não quis isso, eu não. dizer isso. Eu acho que eu me expressei errado. Eu não quis dizer que o formato de trabalho Não, não. mudaria. É a relação com o dinheiro que mudaria. A percepção das pessoas estaria mais próxima, seja você CLT, seja você autônomo. A percepção do dinheiro de um CLT no mundo bitcoinizado seria mais próximo da percepção de um autônomo hoje. Acho que é isso que eu tô. Eu acho que o tomador. Desculpa, que eu não falei. Não, eu acho que eu tinha captado o seu ponto, para falar a verdade, até por ter passado por essa experiência de ser CLT e depois passar pela experiência de ser autônomo, que é bem o que você falou, e tem uma coisa a mais, acho que você passa a conseguir correlacionar melhor o valor do seu trabalho com o dinheiro, né? Porque eu também cobrava por diária ou por saldo, se fazia poucos. Porra, um dia que eu, um sábado, porque é sempre sábado e domingo que enche, né? Às vezes tem durante a semana também, mas pô, eu queria ir num show, alguma coisa, eu tinha que deixar de trabalhar, que eu já sabia que eu ia ganhar menos X e tinha que gastar tanto, que podia ser equivalente a uma diária menos, enfim. E aí é meio que realmente você passa a, pô,
Você quer pelo menos ter um pé de meia, né? Mas isso daí vai muito de você aprender na marra também. Uma hora que você precisar e não ter, você fala, pô, é bom que eu tenha, né? E acho que traz mais para isso. E aí agora eu voltei a ser CLT e realmente dá aquele conforto, que pô, vai chegar tanto no fim do mês. Voltei a usar o cartão mais 12 vezes, eu não gosto de usar, que depois acumula lá um monte de coisa. No máximo, eu faço três, quatro ali. Mas conheço pessoas também que usam o máximo, porque no final do dia você está se financiando ali, né? Faz sentido. Meus gatos, eles estão por aqui, eles estão empurrando na tela. Mas eu tinha captado o seu ponto de como isso talvez mude a sua relação da preferência temporal, né? Agora que eu voltei a ser CLT, tem umas comprinhas que eu estava deixando de fazer que eu voltei a fazer. É, a ideia é que o crédito ele distorce a sua percepção de risco de um ponto que eu acho que não é saudável. Não, mas isso é totalmente verdade. Tipo, e querendo ou não, você perder dinheiro no mundo Fiat, você pode imprimir mais. Não é que você, que nem você perdeu uma chave privada. Tipo, a oferta do Bitcoin você não consegue emitir mais. Então, assim, tem muito mais dor você falhar, você errar, sabe? Não tem como se um banco usando Bitcoin ser salvo, você imprimir mais Bitcoins para colocar no balanço. Então, eu acho que, sem dúvida, essa percepção de risco no mundo do Bitcoin, de fato, é totalmente diferente. Todo o cálculo econômico é muito mais conservador. Nesse sentido, eu concordo 100%. Apesar da gente sempre esperar que a conta chegue do outro jeito, né? Vi hoje um tweet brincando disso, que as balas acho que estavam ficando caras demais pro exército americano, e emendando que na época de Roma também foi, né, do Império Romano começou a decair assim, deles não conseguirem pagar o exército. Enfim. E aí, estendendo pro mundo corporativo, que talvez, que eu não sei o que você manja mais, o que você acha que aconteceria se essa hipótese está certa, se crédito muda, se crédito fácil distorce a percepção de risco? Se você acha que aconteceria num mundo, vamos nem falar bitcoinizado, mas um mundo de crédito extremamente difícil, onde é muito difícil você pegar dinheiro emprestado, e se você não tiver um retorno positivo, você quebra rápido. Mas aí, elaborando, acho que quando você vai tomar um empréstimo, né, são dois principais fatores: qual que é o custo dele e qual que é a garantia que você vai poder usar. E acho que talvez, quando você diz crédito fácil, é isso, né, garantias ruins com custo barato. E quando diz que seria difícil, você precisaria ter boas garantias e os juros equivalentes a elas, enfim. Eu confesso que eu tenho dificuldade, porque para mim, nesse mundo que você está descrevendo, o Bitcoin hoje ainda não é visto assim, mas é a melhor garantia que existe, né? É executável instantaneamente, etc. E se muita gente tiver Bitcoin e tiver boa parte do seu patrimônio nele, eu não vejo esse crédito como difícil, Você acha que as sendo bem pessoas sincero. emprestariam seus bitcoins com certa? Porque qual que é o meu raciocínio que eu tô chamando de crédito fácil? Eu tô pensando no caso. Não, falei, falei. Não, era só para. Imagina a pessoa que pega empréstimo consignado do Bolsa Família ou algo assim, igual aconteceu agora recentemente, depois travaram. O cara, 50% da renda que ele tem para comer, ele provavelmente está pegando uma dívida para pegar uma TV. A gente não está pensando no maximalista, eu estou pensando nesse cara quando eu digo isso, mas segue lá. Ó, não, calma. Ó, o que eu acho que aconteceria? No fundo, como o Bitcoin é mais valioso, para conseguir emprestar via Bitcoin, os juros precisam subir bastante. Isso eu acho que dá para usar o análogo do mercado acionário atualmente. O que acontece quando tem um movimento de subida de juros? É um movimento que o pessoal chama risk off. E o pessoal não investe mais em empresas de tecnologia, investe em esgoto, investe em energia. Você sai das empresas de crescimento e você vai para as empresas de infraestrutura. Então, num sentido, acho que vai bem de encontro com o que você estava falando, tipo, querendo ou não, investir em saneamento básico, em outras palavras, é investir em água, que é o que você está usando como premissa. Então, acho que a sua hipótese é bem coerente, pensando aqui agora. Então, tipo,
os juros ficando mais alto, o movimento é risk-off, portanto, o setor de infraestrutura é o que tem mais investimento, porque eles têm uma certeza maior de retorno. Tipo, só ver nos últimos anos, com o Bolsonaro liberando os investimentos para saneamento básico, eu não lembro nos detalhes o que ele mudou, mas eu sei que ele tirou umas barreiras que permitiu investimento, e mesmo o Brasil em suposta crise, tipo, esse setor está captando recurso para caralho. Por quê? Porque, sei lá, mesmo no Covid, no alto de qualquer crise, tenta não dar descarga na privada, ver se sua mulher aguenta. Tipo, as pessoas dão descarga, em poucas palavras, tá ligado? E eu achei legal isso que você falou, que aí a gente entra numa outra discussão, não é outra discussão, mas por que que infraestrutura seria mais risk-off do que tech, por exemplo, né? E aí eu acho que a gente entra numa coisa aí é nas conversas filosóficas de natureza humana, de tipo, a gente precisa comer, a gente precisa de abrigo, a gente precisa de relações sociais. Acho que dois ganchos aqui. O do projeto de infraestrutura, muitas vezes ele já tem quase que pré-definido receita, custo, despesa ao máximo e custo da dívida. Então, realmente é uma parada que você tem uma previsibilidade muito grande por 10, 15 anos. O Leita sabe bem disso, o Arthur Mine, né? Imagino que sejam conceitos que estão presentes. E acho que o gancho também de que eu falei que eu tinha alguns temas dessa semana, não é necessariamente atualidades, né? Um deles é o post que você colocou, Leita, que eu tinha visto também antes, de coincidentemente, nos últimos três halvings, a gente estava num cenário de taxa de juros baixa. E a taxa de juros baixa, muitas vezes, leva é um pouco do que você estava falando, né? Dinheiro caro ou barato, pô, é o dinheiro barato. E o Bitcoin bombou nas três vezes. Quanto que isso será que teve de efeito, né? Porque hoje a gente acredita que é um investimento super seguro, mas boa parte dessas movimentações eu enxergo que vem, até porque 80% dos Bitcoins estão parados aí há muito tempo, vem de pessoas especulativas que estão colocando em um ativo que, na visão delas, muitas vezes é de alto risco. E aí o cenário da taxa baixa de juros faz elas irem para ele ou não, é uma mera coincidência e causalidade, né? Eu acho difícil crer isso, acho que algum efeito teve, mas também acho que o choque de oferta tem um efeito relevante na parada, né? Mas é uma discussão interessante. Em compensação, saiu a notícia hoje, né, que o Fed manteve as taxas de juros. Então... E os treasuries de 2 anos estavam explodindo no pós-anúncio, mostrando que o mercado não engoliu bem essa pausa. Porque tipo, o que estavam esperando que continuasse a aumentar? Que não pode falar melhor que eu, mas pelo que eu entendo, assim, tipo, teria não explodido esse treasury de 2 anos se eles aumentassem, que aí... Que não explica aí pra gente, por favor. Eu vi logo antes isso, confesso, mas eles indicaram um movimento de vamos manter mais tempo alta, mas um pouco num patamar mais baixo do que o que a gente tinha prometido que ia chegar. Aí a repercussão, eu confesso que eu não cheguei a acompanhar, que eu vi, estava olhando algumas coisas, foi logo antes. Mas, basicamente, é isso, né? Quanto macroeconomicamente, quando você olha, essa taxa de juros está alta, o seu incentivo de buscar oportunidades que paguem mais, que ele fica mais difícil, porque é difícil, se a taxa de juros é 15%, você fazer um projeto que pague mais que 15% ao ano, assim, com certeza, né? Igual a taxa livre de risco. E aí, tanto que isso certamente para mim teve efeito no Brasil. A gente é um dos países que tem aí os juros mais altos há muito tempo, né? Era muito fácil você pôr seu dinheiro para render. E por outro lado, se eles baixam a taxa de juros, acaba pressionando os preços, né? A inflação, porque tem mais demanda por tudo, você tem menos incentivo para deixar o dinheiro guardado. E também investimentos, você passa a olhar para coisas que talvez a 10% ao ano não eram atrativas e passam a ser. Não sei se era bem essa explicação que vocês queriam, acho que era mais da mudança em si, mas... Não, o que eu ia comentar é que se isso não parece um movimento
mirror, né? Tipo, espelhando um pouco o que aconteceu aqui no Brasil em atrasado, porque a gente teve juros subindo, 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 subindo. Aí depois meio ficou igual, ficou igual, ficou igual. E agora começou a dar uma, tipo, que a gente tava aqui em 13,75, né? Foi o máximo que chegou, não lembro agora. E agora tá tipo 13,25, não é? Então, se acontecesse um movimento parecido nos Estados Unidos, onde eles subiram, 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 agora eles alcançam um patamar, fica igual por um tempo, por alguns meses, e aí a gente tem um momento de tempestade perfeita, assim, onde a gente tem um anúncio do Fed baixando as taxas de juros e o halving do Bitcoin meio que acontecendo juntos, assim. Essa é a expectativa. No fundo, tipo, sei lá, um seguidor mandou uma pergunta justamente se o halving ia flopar. E dentro desse contexto, eu também postei essa coisa que o Keno comentou agora bastante sobre essa questão do movimento dos juros e da liquidez de acordo com ciclos de 4 anos que correlacionam muito certinho com o ciclo do halving. E aparentemente, a gente não vai ter como saber nesse próximo ciclo se é o halving ou se é o ciclo macro, porque aparentemente vai rolar essa mudança no começo do ano que vem para os dois ciclos de qualquer forma. Tipo, é isso, querendo ou não, quando chega nesse platô e começa a cair, o mercado fala que soltou, assim, é como você vê, puta, agora eu consigo ver que o movimento não é mais de alta, agora, tipo, parou de subir, do nada o mercado acionário que volta a desempenhar, assim, em subida de taxa de juros, geralmente o mercado acionário não vai bem, e mercado acionário é interpretado como risk-on versus os treasuries, os bonds, que são risk-off. Então, quando termina o movimento de subida de juros, o mercado pensa, beleza, está precificado, está lá embaixo, agora é hora de subir aqui. E aí o Bitcoin supostamente é o ativo que mais anda nesses momentos de juros estável ou juros caindo. Então, é isso que você falou. Tipo, você falou sobre liquidez no mundo macro, você falou do halving. Se é uma tempestade perfeita, tem mais fatores, né? E aí tem outro fator que é ETFs, que também Sim. podem vir a ser aprovados. Eu aposto, assim, eu não aposto um centavo, quer dizer, deixando claro para os ouvintes, né? Não é recomendação, etc, etc. É só uns três idiotas dando opiniões descomprometidas. Mas para mim é no primeiro semestre do ano que vem que acaba passando. Acho que o Gary Gensler consegue enrolar mais um tempo, mas em algum momento a pressão desses institucionais grandes do mercado financeiro tradicional para aprovação de um ETF tende a ser aprovado, na minha opinião. Enquanto isso, o Nomura, lá no Japão, lançou hoje um fundo para exposição de longo prazo de Bitcoin. Não sei se vocês viram isso. Não vi. Que é um banco gigantesco. Eu também não consegui entrar a fundo, que eu vi logo antes. Mas me parece que é algo bem na linha dos ETFs e que, como é no Japão, é outra regulamentação. Oh, me explica. Assim, eu sei na teoria o que é um ETF, mas eu não sei como ele funciona na prática. Do tipo, o cliente, sei lá, se eu tenho, digamos que tem um ETF Bitcoin sei lá, numa corretora X qualquer. Então eu faço meu cadastro nessa corretora X qualquer, eu mando a moeda que ela aceite, se ela aceitar real, eu mando real para ela. Aí vai ter uma opção de compra lá, eu não sei como é que funciona, é por shares, eu não sei como é que funciona. Eu compro um ETF nessa corretora, e o que que isso acontece na prática? A corretora pega esse dinheiro que eu mandei e fiz o pedido de compra, e onde ela compra esse Bitcoin e onde ele fica? Como é que funciona essa parte? Porque isso eu não entendo muito bem. Quer ir Alguém lá, que sabe? no que é que eu falei? Cara, eu entendo que a corretora não tem exposição, né? Pensa, eu, Guilherme, vendi para uma corretora lá nos Estados Unidos que vai lançar uma ação aqui no Brasil, um ETF disso, né? Pensando em ação, mas falando de Bitcoin, acho que no momento que eu ponho o dinheiro, ele compra, entendeu? Ele só está intermediando e levando um fee na A transação. corretora compra aonde?
Mas numa, falando de numa teto Coinbase. De Bitcoin ou falando de Bitcoin? Né? Do Bitcoin em específico. É, se eu fui lá na... Sei lá, aqui não estou pensando se eu falo aqui do Brasil ou dos Estados Unidos, mas digamos que fosse aqui no Brasil. Eu mando dinheiro para a corretora, faço um pedido de compra. E aí a corretora faz o quê? A gente tem dois ETFs no Brasil, né? O Hash11 e o QBTC11, que supostamente são spot. É justamente esse ETF que está todo mundo esperando que seja aprovado nos Estados Unidos, que é um ETF que é obrigado a quando você paga, sei lá, R$50 em cotas desse ETF, eles deveriam comprar R$50 em Bitcoin e fazer a custódia. Aonde eles compram e como eles fazem a custódia, eu confesso que eu não sei. Mas é uma forma regulada em alguma exchange que, na documentação que eles submeteram para a SEC ou para o órgão regulamentado... Então eles mandaram um documento falando: nós vamos fazer esse produto, que quando os clientes compram da gente, a gente vai... Vamos falar na Coinbase, mas não necessariamente na Coinbase. A gente vai garantir que a gente vai comprar o mesmo que o cliente pediu na Coinbase. E aí, esses bitcoins vão ficar com a Coinbase, com a corretora, comigo, com o custodiante da Coinbase. Com tipo... certeza com você não é. É, não, eu imagino que... Com certeza que eu tenho. Agora... Acho que vai da empresa que está fazendo o ETF, né? Se ela escolhe ela fazer a custódia e levar para o esquema dela, ou deixar onde ele tem o parceiro de liquidez para fazer compra e venda. Mas é legal frisar que ele em si não fica zero exposto ao preço, né? Ele só foi intermediador, na verdade. E ele é custodiante, né? Eu tenho um Bitcoin aqui, eu te devo um Bitcoin. Então, mas, deixa. A variação do preço não vai mudar nada para ele, vai mudar para quem comprou o ETF. Então deixa eu entender uma coisa, assim, cara, porque esse assunto parece simples, né? Mas dói meu cérebro entender essas coisas, porque, por exemplo, vamos, em vez de falar de Bitcoin, falar em ações. Se eu compro um ETF de ações, então eu estou comprando o índice que tem alguém comprando a ação. Quem que está me garantindo que a ação que eu comprei não foi vendida para duas pessoas ao mesmo tempo? Como é que eu sei que... Então, a SEC aqui seria a CVM, não é? Seria, Comissão de Valores Mobiliários. Então, como que a CVM sabe que não estão vendendo a mesma ação para dois lugares diferentes? Tipo, eu sei, eu imagino que tem uma resposta bem simples, mas não tem, mas as pessoas confia. Nunca me deram, assim. Exatamente, a resposta é isso aí, confie cegamente. Você tem um terceiro de segurança que é para isso, terceiro de confiança que é para isso que ele serve. Acho que, como que chamava lá o bilionário mesmo, me fugiu agora, o Murdoch, não era? Que deu golpe nos Estados Unidos, gigantesco, que tem série na mente. Madoff. Madoff. O Madoff está aí para mostrar que, porra, a SEC comeu uma bola bilionária por 40 anos. É na base da confiança mesmo. Em geral, funciona. Americanos também tem para mostrar que dá mais. Tipo, é foda. Mas é na base da confiança. Se tem alguma coisa, tipo, é um negócio que roda faz muito tempo, não dá problema e tal. E aí tem o operacional da B3, etc. É que você recebe a nota no final do dia. Mano, só uma pausa, assim. Parece engraçado porque eu sou um moleque jovem com a camisa amassada falando no seu quarto. Mas se eu sou um bilionário e vou na corretora e faço essa pergunta e a resposta que eles me dão é essa que você me deu, que é confia, velho. E eu falo, eu vou gastar 400 milhões de dólares. Eu vou falar, mano, vai tomar no seu cu. Mas o confia dele vai envolver falar quais regras ele comply, quais que são as auditorias que ele contrata e paga valores milionários para auditarem ele, falar que tá tudo certo. Ele vai dar uma resposta com muito mais conteúdo do que eu só confia, né? Tem toda uma regulamentação por trás. E aí um confia elaborado, assim. É um confia de terno. É. Um confia de terno. E um negócio que eu acho que é legal emendar aqui é, porra, foi uma decisão que passou muito desapercebida, assim, pelo peso que teve, que foi nos Estados Unidos alguns meses já, né? Eles definirem qual que é o papel de Bitcoin e das outras criptos, né? E todas as outras criptos, se eu não me engano, foram declaradas valores mobiliários que, consequentemente, vão ser regulamentados pela SEC e não pelo Fed.
enquanto o Bitcoin teve um carve-out disso e foi declarado como valor não mobiliário. Ele não vai cair sobre o guarda-chuva da SEC, que é a mesma coisa que, by the way, aconteceu aqui no Brasil, né? Tá sobre o guarda-chuva do Banco Central. O Qual que que foi o foi argumento para muito isso? Você sabe? positivo. O Bitcoin é uma commodity, os outros têm uma equipe fundadora, têm uma equipe de marketing, é um investimento que o pessoal lançou esperando ganhar dinheiro e, portanto, é um ativo imobiliário. E o Bitcoin é uma commodity que surgiu, que ninguém criou pensando em ganhar dinheiro, que ela foi descoberta e começou a ser monetizada ao longo do tempo, mas que o pensamento inicial não era especulativo e, portanto, ele é visto como uma commodity digital. Esse é um argumento que, sei lá, o Gary Gensler já fez, mas um presidente antigo do Fed já fez também. É, no fundo, a gente na Arthur pensa exatamente igual. A gente pensa que o Bitcoin é uma commodity digital. Tipo, você pensar toda a lista de características de uma commodity, o Bitcoin atende todas elas, basicamente, tá ligado? É tipo a primeira manifestação de fato de uma commodity no cyberespaço, assim. Mas eu não sei se eu entendi a diferença legal que usaram, porque pelo que eu entendi é só ter um time que fez dinheiro por trás, mas É você não que isso poderia. não é o só, essa é a definição. Eu sei, mas você poderia argumentar que qualquer early adopter do Bitcoin poderia ter se beneficiado desproporcionalmente em relação às outras pessoas, não? Mas ele não é da Bitcoin Foundation, que é o da Ethereum Foundation, e ele não está até hoje fazendo de uma maneira centralizada e controlando os novos forks. Os forks não são impostos, assim. Tipo, dá para entrar nos argumentos técnicos, mas no fundo isso já tá meio consolidado, assim. Tipo, acho que é um negócio que se tem uma coisa que esse último ano e meio, 2 anos, tipo, foi consolidado de jurisprudência, pelo menos nos Estados Unidos, é justamente essa compreensão de que o fato de ter equipe por trás, desde a fundação, de ter vários tokens que são pré-minerados, fazem ser uma diferença que é de 1 para 0, tá ligado? É uma diferença binária entre uma e outra. Mas os primeiros mineradores do Bitcoin também não, você não poderia argumentar que é a mesma coisa desses primeiros. Assim, eu estou fazendo o papel do advogado do diabo, tá? Eu entendo que nesse sentido eu sou maximalista de Bitcoin e eu entendo que ele é uma commodity e os outros não, mas eu estou tentando entrar nos meandros da lei aí para entender, porque só esse argumento de ter um time por trás, não Ninguém sei. ganhou Bitcoin de graça. Ninguém, em nenhum momento, tipo, que minerou. Todo mundo, tipo, todos os Bitcoins foram emitidos através de um processo de mineração que você está Certo. trocando valor por um trabalho, pela prova de trabalho, energia, etc, etc. Ninguém simplesmente, pô, o Malfê está criando uma criptomoeda, ele é meu amigo, tô aí 10 mil Malfecoins para você, precisa divulgar Malfecoin por mim. Tipo, isso é É um bem processo. provável que a terminologia envolva ICO, né? O Initial Coin Offering, né? Que seria o equivalente ao IPO para uma cripto. Ou não? Eu confesso que eu não olhei a lei, letra. A Posso dar uma olhada? lei no miúdo eu não sei dizer. Eu não sei, eu, tipo, eu lembro que os ICOs são totalmente golpe, mas se eles estão na lei regulamentados como tal, eu não sei te dizer. É porque isso é uma diferenciação muito clara, né? Se tivesse isso, você já ia, acho que quase todas tiveram, se não todas. Então, você já excluiria o Bitcoin, que é a única que não teve. Só como um outro argumento de A defesa. única que Mas não eu teve o quê? adoro que Desculpa. tem alguém. O Initial Coin O coin. Offering, né? Que é, sabe, o equivalente Sim, ao sim, IPO sim. para uma empresa, quando abre capital e vende as ações na bolsa, era quando eles falavam, agora vai operar. Vamos vender elas a mercado e muitas vezes nessa hora já tava, sei lá, um bom pedaço na mão dos Mas fundadores. digamos, por exemplo, digamos que eu pego uma moeda, eu mudo XY parâmetros e eu lanço um novo blockchain dela, onde eu só copiei o último estado atual do blockchain, ou seja, o último estado atual quer dizer você tem o seu saldo, eu tenho o meu saldo, você tem o seu saldo, só que agora é dessa nova moeda com esses novos parâmetros. Eu lancei a moeda,
Mas eu não tive um pre-mine, eu não, tipo, isso seria considerado um security, assim? Entendeu? A ideia é se você só clonar o blockchain atual com o seu estado atual, mas com algum parâmetro diferente, Pelo que eu e estou aí. olhando aqui, provavelmente cairia como uma commodity também. Porque o principal argumento que apareceu aqui foi exatamente o que o Leta tinha comentado, de que o preço é totalmente derivado de oferta e demanda, e não depende ou não é influenciado por um produtor ou entidade central, que é exatamente o caso do que você descreveu. Então, talvez caísse sobre isso também, mas Eu não acho que sei se teria que tem mais ver se alguma o coisa. ativo subjacente era um security ou uma commodity, e fora isso, a real é que, puta, se você querer pegar os casos assim no detalhe, tipo, essa jurisprudência está começando a ser consolidada, tá ligado? Não é um bagulho que eu, tipo, eu não coloco minha mão no fogo pelo que eu tô falando, assim, é um bagulho que. Não, é que Tipo, os julgamentos que a SEC entrou processando as outras criptos e corretoras estão começando a ser julgado agora. Então, isso não é nada consolidado, essa compreensão. Ela é a tendência que emergiu no último ano, ano e meio. isso me lembrou, assim, para quem não sabe, eu vim da música, né? Eu vim de formação, eu sou músico. E por um tempo teve um grande debate sobre o que era plágio. Né? O que que seria enfim, problemas de copyright. E não sei se vocês já devem ter ouvido que tentaram fazer coisas do tipo, se tem cinco compassos iguais, então isso pode ser considerado plágio, se tem uma harmonia e a melodia são... Cara, tentaram criar várias regras, todas falharam, porque todas tinham alguma exceção que, tipo, não era plágio, sabe? E no final, hoje em dia, até onde eu entendo, da legislação de plágio se resume à intenção. Do tipo, houve intenção de fazer plágio ou não houve? E é algo muito subjetivo. E aí, se alguém se sente lesado, vai entrar com o processo e você vai ter que provar que houve intenção e é uma decisão humana baseada em dados e argumentos, mas no final, assim, tem uma zona cinzenta ali de interpretação. Que me lembra esse cenário de se algo é uma commodity ou é uma security, que seria a intenção. Essa moeda foi criada com a intenção de uma pessoa se beneficiar desproporcionalmente ou não. Porque se a gente começa a entrar nesses casos do tipo, tem um time, mas não tem um time, mas o que quer dizer um time, mas quanto tempo isso levou, mas qual foi o trabalho envolvido? Mano, você vai entrar num mar ali que é tipo impossível de vencer. Então, não sei, me lembrou essa coisa, assim, dessa relação com coisa de copyright. Faz sentido, É uma mas para me intenção. tranquilizar e tranquilizar vocês e nossos ouvintes, eu entendo que é algo que passa muito mais pelas outras, talvez saírem do guarda-chuva da SEC e virarem commodity, se essa discussão evoluir, alguém tiver interesse disso, do que o Bitcoin passar a ser uma commodity, uma security, considerando que já foi decidido até então. Então, pelo Bitcoin, eu acho que é maravilhoso que ele Tenha esteja já passado. sendo considerado como commodity, não é security, e não cai no guarda-chuva da SEC. Se quiserem criar uma regulamentação, vai ser por outros canais que não via SEC, que eu acho que teria um tratamento muito mais parecido com ação e etc., do que o que a gente acredita, eu pelo menos acredito que ele é, que é uma moeda escassa e que permite remittances e que é muito mais do que uma simples security. Ativo imobiliário em português. Deixa eu Fala lá, puxar Leta. um momento brisa agora. É, no fundo, essa dor que você está manifestando, Malfê, é da natureza de qualquer processo que a gente for descrever. Tipo, a gente, ser humano, tem o hábito de colocar tudo em caixinhas para conseguir ver a diferença. Mas, na verdade, a natureza sempre acontece num contínuo. Ela não acontece em caixinhas. Por exemplo, a gente fala que existem espécies. E que em algum momento a gente não era Homo sapiens, a gente era Homo erecto. Mas acreditar nisso significa que em algum momento um Homo erecto pariu um Homo sapiens. E isso não faz sentido, porque uma espécie só pode dar à luz a membros da própria espécie, não pode dar à luz a membros de outra espécie.
Mas é isso, você aumentar o zoom em vez de chegar no limite da resolução, sempre vai dar pau o modelo, porque é a nossa necessidade de reduzir a realidade para entender a realidade que pede essa categorização em caixinhas no nosso modelo mental. Mas, na verdade, é tudo muito mais em degradê do que a gente. Sei lá, a gente simplifica as coisas para olhar de forma de um modelo. Tipo, a realidade é sempre mais complexa mesmo. Eu gosto dessa ideia dessa palavra resolução, né? De você. No vídeo tem muito isso, né? Você vê uma coisa em 4K, em Full HD, em 720p, é um termo que eu uso muito. E como algo pode ser verdade ou não, dependendo da resolução que você está usando, né? Tipo, você pode falar uma frase que genericamente é verdade, mas no detalhe ela não é tão verdade, no mais detalhe ainda ela é muito pouco verdade, no máximo, máximo detalhe é quase uma mentira, né? E eu acho que assim, no processo de acreditar no Bitcoin, força você a ir aumentando a resolução para você tentar encontrar um problema, né? Tipo, ah, isso aqui parece uma ideia boa, mas não sei se vai dar certo. Vou aumentar a resolução aqui, ver se olhando por essa ótica eu encontro um problema. Ah, putz, aqui passou, né? Essa resolução não. Vamos dar um zoom mais. E aí as discussões começam a ir mais a fundo, mais a fundo. Aí o que eu ia perguntar para vocês era: qual foi o nível de resolução que vocês chegaram que ainda tem alguma dúvida do tipo, cara, talvez isso não vai dar certo, se pá, esse negócio tá errado. Qual é, assim, em que nível de resolução isso começa a acontecer? Cara, eu sempre tenho medo daquele argumento do Taleb dos cisnes negros, porque, por definição, existem desconhecíveis, sabe? Unknowables. Tipo, é uma coisa que é, por definição, impossível de você saber. Porque, assim, eu comecei a estudar tanto o ecossistema porque, na verdade, eu estava justamente tentando derrubar e entender, sabe, o que que tinha de errado e por que eu estava. Sabe, tipo, eu realmente estava querendo ver qual era a pegadinha por trás, assim. E a verdade é que eu vivo em negação, assim. Eu vivo todo dia pensando que, tipo, estou vivendo sem pensar que vai dar certo. Porque se a gente parar para pensar o que significa dar certo ou dar errado, são dois cenários tão extremos que eu nem paro para pensar neles de verdade, assim. Eu vou vivendo a vida num estágio intermediário de suspensão do futuro. E tentando simplesmente acreditar que está acontecendo. Mas, assim, sendo bem sincero, às vezes parece que não, que a ficha não caiu 100% ainda. Tipo, tem muitas coisas que eu entendo racionalmente, mas, cara, às vezes eu estou vivendo a vida e, tipo, eu só paro para pensar e, caralho, existia um cara mesmo chamado Satoshi Nakamoto, ou vários caras, sei lá, ou várias minas, whatever. Mas, tipo, existiu alguém que fizeram esse sistema e essa história inteira não é só um livro de ficção, isso aí que realmente está acontecendo. Tipo, realmente nos anos 2000 e bolinha, alguém consegue fazer uma criação anônima e consegue jogar ela para o mundo e isso começa a dar certo e começa a ter tração e sai de market cap pequenininho para um market cap multibilionário e. Não sei, para mim é surreal, assim, é um negócio que quando você para para pensar mesmo, ainda é um negócio meio overwhelming, sabe? Ainda é um negócio que você fica de cara, assim, você fica, caralho. Será que eu só não tô maluco? Será que eu só não tô alucinando assim? E para você que não, você também é o unknown unknowns, o seu. Cara, eu adoro pegar pessoas que não acreditam no Bitcoin, mas entendem minimamente e fazer esse aumento de resolução que você falou no ponto que for para que me convençam que eu estou errado. E realmente tentando achar algo que eu esteja errado e vai parecer um pouco prepotente isso, mas na minha cabeça, em geral, eu tenho resposta para tudo e continuo fortalecendo a minha crença nele. Acho que um ponto que eu dou uma resolução maior que às vezes me preocupa é a diferença assim de pensamento que às vezes eu tenho de uma parte relevante da comunidade, mas enfim, para mim é cada um livre para pensar o que quiser e todo mundo sabe aqui que tem uma cultura de que não tem que ser carnívoro, etc. Enfim, algumas máximas assim que às vezes eu não concordo em nada que
faz uma linha de pensamento única, né? Acho que cada um é cada um e tem a sua forma de enxergar o mundo. Mas querendo ou não, cara, isso aí é adoção. Adoção implica em heterogeneidade, tá ligado? Tipo, é muita ingenuidade se alguém acredita que todo mundo que adotar o Bitcoin vai adotar o ethos da galera de hoje em dia da comunidade. Tipo, isso só não vai acontecer. Tipo, sendo realista. Então, eu vou falar do... Não, fala, vai. Não, eu só queria fazer um comentário rápido, resgatando aquela parada do Bitcoin, foi criado no ombro de gigantes e demorou pra caralho da internet surgir, até surgiu um dinheiro digital, e me lembrou muito mais um post que eu acho que era seu também, Leta, que era que a mala de rodinha só foi criada, acho que 20 anos depois do homem chegar na Lua, uma parada assim, que é muita loucura, cara, tipo... Um caixote Sério com isso? quatro rodinhas, duas rodinhas. E o negócio, pô, quanto tempo alguém demorou para falar, vamos juntar essas duas coisas? Então eu gosto de pensar assim, que demorou e o Satoshi veio e fez algo milagroso. Mas diga lá a sua percepção, Não, eu tenho uma insegurança que eu não consegui uma boa resposta ainda para ela. Que eu lembro de uma cena do filme lá da Grande Aposta, que é quando o Michael Burry lá ele fez todos os bets dele ali nos bancos, foi em todos os bancos, comprou lá. Enfim, negócio da crise do subprime. E tem uma cena em que entra um dos investidores dele, putaço, na sala dele e pede o dinheiro dele de volta, né? E aí na cena o Michael Burry fala que você não, tem um contrato aqui, você não pode pedir seu dinheiro de volta. Mas o que a cena é esse investidor putaço. Eu não lembro o que ele fala primeiro, mas o Michael Burry fala uma coisa assim, tipo, não, mas cara, por causa disso vai acontecer, só não aconteceu ainda. E aí eu sei que eu tô certo. E aí o cara responde alguma coisa nas linhas do tipo, estar certo no tempo errado é a mesma coisa. Não adianta você estar certo sobre um negócio que vai acontecer daqui a 50 anos, daqui a 100 anos, daqui a 200 anos. É a mesma coisa que está errado. E aí eu penso, tipo, extrapolo isso para um cenário, sei lá, se você pré-Galileu, assim, de falar, não, a Terra é redonda e por 400 anos a Terra, por muito mais, a Terra não era redonda, e se você tivesse, você podia estar certo, isso, mas se você lutasse por isso, você podia ser morto, né? Então, tipo, se você, e se a gente está certo no tempo errado? Se você só passar a ter essa certeza no tempo certo, eu enxergo que você perde a oportunidade de ganho extraordinário, né? A oportunidade de ganho extraordinário é exatamente a gente estar acreditando que está certo mesmo antes das outras pessoas e a maioria perceberem que a gente estava certo. Agora, se isso vai levar 5 anos ou 200 anos, eu espero que leve no máximo uns 20, 30 aí para a gente poder aproveitar. Mas aí eu puxo para o lado de, pô, todos os indicativos que a gente vê macro. Pô, um negócio muito legal que aconteceu também foi o Jack, né, que era do Twitter, que, pô, é super envolvido com cripto e etc. Tá assumindo toda a parte de pagamentos da Block, que é a empresa onde está alocado o Cash App também, né, que tava na mão dele, né. E porra, eu vejo essas coisas, para mim é, cara, uma puta empresa gigante que tá pondo o cara que ama cripto para tocar a parada de pagamentos. Alguma coisa eles estão enxergando. Você vê o cara saindo da SEC para trabalhar em empresa de cripto. Pô, alguma coisa esse cara sabe que porra, vai funcionar também, entendeu? Então, enfim, acho que é o Salvador quando veio. Eu falei, caralho, vai ser muito mais rápido do que eu achava. E aí acalmou. E tudo, mas ao mesmo tempo tá lá El Salvador. Quando que a gente achou que existia El Salvador? Há 5 anos atrás. Falei, né? Cara, o que eu te diria sobre tudo isso? Primeiro, tem uma máxima da ciência que é, acho que é do Max Planck, não tenho certeza agora, mas que a ciência avança de funeral em funeral. E isso eu vi com uma grande frequência na geologia. Tipo, tem uma formação geológica em específica que todo mundo quer mudar o nome, porque não é um lago glacial, na verdade é um delta de rio, sei lá que merda. Mas o nome só vai mudar quando um professor morrer, porque ele é o pica das galáxias na área e ele não aprova essa mudança. E isso acontece em todas as áreas da ciência. Tipo, a ciência avança, mas os cientistas ficam pelo caminho e morrem.
Senão eles têm ego e eles não gostariam que ela avançasse tanto assim. É, isso é uma verdade para o conhecimento humano. O que eu quero dizer? Que a geração dos boomers, que hoje em dia ainda detém grande parte do capital, que são nossos pais, em média, pessoal dos anos 50, anos 50 e muitos, né, começo dos anos 60, eles estão nos finalmente da vida como, sei lá, como o pessoal que ganha dinheiro e o pessoal que administra dinheiro. É, eles são uma geração pré-digital. Eles, de fato, nunca vão se sentir confortáveis com o Bitcoin. Meu sobrinho de 10, 11 anos, cara, para ele, o Bitcoin, desde que ele nasceu, já existe. Então, eu acho que tem esse tempo da janela geracional, pelo menos uns 10, 15 anos, e nesse tempo, de fato, tem esses cenários distintos e tem gente que foca no pior cenário possível, que é realmente acabar rolando um modelo chinês aplicado ao Ocidente. Isso é um cenário que é plausível. Mas, ao mesmo tempo, eles não conseguiram nem banir drogas quando tentaram, não conseguiram banir álcool quando tentaram, não conseguiram banir o torrent quando tentaram. Então, mesmo que seja uma realidade que talvez tenha um cenário que não role essa adoção irrestrita no curto prazo, eu acho que, no pior cenário, fica andando de lado, fica meio caranguejo, fica um ativo meio marginalizado e sobrevive tranquilamente por teoria dos jogos, porque vão ter algumas jurisdições que podem querer ir por esse caminho, mas várias outras vão adotar o caminho contrário por uma questão de teoria dos jogos mesmo. Isso significa que já vai sobreviver o bastante para as gerações digitalizadas, tipo, realmente assumirem. Então, para mim, é uma questão de tempo, e aí é isso: tem o cenário negativo, que significa mais tempo. E tem o cenário positivo, que significa menos tempo. Esse cenário menos tempo é se realmente não for marginalizado e rolar uma adoção institucional com os Estados Unidos puxando. Eles podem querer fazer isso justamente para competir com China e com o processo de dedolarização do mundo que eles mesmos geraram fazendo todo o rolê de usar os dólares que era reserva, a moeda de reserva dos países, eles no fundo, usaram como arma quando eles confiscaram as reservas da Rússia, né? Por conta da guerra na Ucrânia. Mas, ou seja, tem um cenário até que os Estados Unidos pode querer adotar isso, o Bitcoin, como uma moeda para ter uma moeda neutra que ele ainda manda, porque ele sabe que as moedas do BRICS não vão dar certo. Então, os Estados Unidos pode ter um papel aceleracionista e pode ou ter o cenário oposto se desenrolar e ter esse papel refratário, que é o que você está colocando como um cenário. Eu não vejo ele como um cenário existencial de maneira nenhuma. Eu vejo talvez como um desvio que a gente tem que pegar. E aí eu gosto de uma frase, que é um meme que eu acho que é muito boa, que é assim: quando o mercado sobe, Citadel bigger, ou seja, a minha citadela fica maior. Quer dizer, citadela mais rápido. Quando o mercado cai, significa citadela maior, porque eu vou passar mais tempo acumulando num preço mais baixo e depois, quando explodir, eu vou ter mais satoshis. É um meme que, para mim, faz sentido. Então, assim, mesmo que é ruim, acaba sendo bom, porque todo mundo que está sendo poupador hoje em dia, que está absorvendo essa demanda, que está fazendo HODL, quanto mais tempo demorar para subir, quanto mais tempo demorar essa institucionalização, mas essas pessoas que nem eu ou você e o Kenu vamos ter acesso aos bitcoins em circulação. Isso significa que a gente vai ser mais relevante. Se pensar que a gente tem uma certa motivação ideológica no Bitcoin, isso significa também que vai ter desproporcionalmente mais poder de compra na mão de pessoas como a gente. Então, mesmo no lado ruim, tem um lado bom. Mas então vocês dois acreditam que essa mudança radical vai acontecer na nossa vida ainda? Tipo, Na pior das hipóteses, eu imagino, eu contando para os meus netos, falando, imagina, o vovô comprou esse negócio aí a X mil reais, eles dando risada, falando, não é possível. Assim, na pior das hipóteses, mas eu me imagino colhendo frutos disso entre 10 e 20 anos, por tudo que eu vejo acontecendo. Assim, não que, pô, vai explodir, mas vou poder melhorar meu padrão de vida até por conta disso. E
enfim, e aí ao longo da vida e ficando cada vez mais relevante esse patrimônio, né? E vocês acham que vai ser num. Você usou a palavra explodir. Você acha que vai ser nesse cenário de tipo. Mudou uma chavinha e o negócio foi pra lua? Ou vai ser um devagar e sempre. Você acha que vai ser uma explosão Slowly da noite then pro dia? suddenly, não é a frase que você gosta, Letra? O quê? Essa, não é? Slowly Acho que. then suddenly. É, devagar, então de repente. Slowly then suddenly. Cara, eu acho que tem muitas. Tem muitas, assim, eu gosto de olhar modelos de precificação, né? Quando eu comecei a estudar o Bitcoin, das primeiras coisas que eu fiz foi olhar vários modelos de precificação para entender mais sobre o assunto, entender como o pessoal calculava valor, valuation, etc. Eu tava vindo do mercado de ações. Na moral, que o modelo que eu mais acredito é um que chama Stock to FOMO, que ele basicamente, depois de um tempo, ele explode para cima. Ele é tipo, calma, fazer orientado para cá. Ele faz assim, ele explode para cima mesmo, assim. Ele é um modelo extremamente otimista. E para mim tem muitas tendências diferentes que levam a crer que isso é a possibilidade mais coerente, sendo bem sincero. Tipo, o fato da gente não. Desculpa, diga. Não, o estoque do flow no final do dia ele olha oferta contra demanda, né? E se você for pensar que a oferta é uma PG negativa, pô, vai caindo pela metade. Começou com 25, foi para 12,5, estamos em 6 e 25. Daqui a pouco vai para 3,125. Porra, se o preço for o equivalente ao contrário a isso, ele explodindo, né? E exato, tipo, pensando de maneira simples, tem isso. Tem uma outra questão que um bem monetário sempre é precificado de acordo com outro bem monetário. Então, se a gente só entender que o Bitcoin fica estável e a moeda fiat continua decaindo exponencialmente, isso também significa que o Bitcoin explode. Tem esses dois processos ao mesmo tempo acontecendo, tá ligado? Tipo, então, eu acredito sim que é. Ao mesmo tempo, tem mais. Não sei se vocês já ouviram falar aquele do Rational Root, o modelo do. Chama HODL Model, que ele basicamente vai mostrando que esse último ciclo, por exemplo, foi a vez histórica, se as tendências continuarem, que tinha mais bitcoins em exchange em circulação sendo vendidos. E que agora a gente já está absorvendo, sei lá, para cada um bitcoin que é emitido, os HODLers absorvem dois. Ou seja, a oferta está diminuindo. Chega no halving, ela vai diminuir pela metade. Então, para cada um Bitcoin emitido, os HODLers vão absorver quatro. E isso vai acontecendo. Isso é uma tendência que a cada halving vai acontecer o dobro disso. Aí tem mais uma outra tendência interessante, não sei se o Kenu conhece esse termo, com certeza conhece, na verdade, que é o LTV, que é o Lifetime Value. É tipo, por exemplo, eu vou ser cliente da Amazon o resto da minha vida. Eu assino a Amazon Prime, eu compro, sei lá, R$ 300 em livro por ano. Cara, meu gasto, né, ao longo da minha vida na Amazon vai ser meio que constante, vai ser uma linhazinha, assim. No Bitcoin, não, cara. No Bitcoin, as pessoas têm aquele tempo de estudo, de compreensão, de repente tem aquele momento eureka, tem epifania, e você sai dos 2, 3, 5% para 50, 80% do seu portfólio, assim, tranquilamente. Isso é uma coisa recorrente entre muitos de nós. Isso. E que institucionalmente é um caminho necessário, né? Você nunca vai do dia para a noite colocar 5% do portfólio, você vai por meio. Se aquele meio explodir, uma hora vão parar e vão falar: não, peraí, vamos ver, vamos por mais. E o tempo é até mais longo do que a pessoa física, que pode do dia para a noite dar louco e falar: nossa, que é maravilhoso, eu vou pôr muita coisa. Cara, eu concordo. Com tudo que você falou, mas eu vou dar a minha perspectiva aqui de que eu cheguei às mesmas conclusões que você, mas eu posso ver modelo, eu posso ver gráfico, eu posso ver coisa, mas no final, cara, para mim é muito mais uma coisa de imagens, histórias e analogias, assim. E tem uma em específica que ressoou muito comigo quando eu ouvi, assim, que não tem nada a ver com o mercado, assim, ela é simbólica só, mas que tem a ver com um cubo de gelo. Eu não sei se eu já contei, se eu já tinha falado isso, mas você pode, imagina que você tem um cubo de gelo a menos 100 graus. Ele tá lá de boa. Aí você aumenta a temperatura em 1 grau. Não dá nada.
Se aumenta em um grau de novo, não muda nada. Se aumenta, você faz o mesmo movimento 99 vezes e não acontece nada. Mas você faz esse movimento uma vez a mais e você muda completamente o estado da matéria daquele negócio que era um cubo quadrado sólido com proporções e ele vira uma água amórfica. Então, assim, essa ideia de você algo que já foi feito durante muito tempo, porque isso era uma resistência muito grande. Não, como é que o mundo vai mudar? Como é que as pessoas vão adotar? Como é que uma... Cara, esse exemplo é muito visto em quando o pessoal fala de dívida, né? Não, porque você pode rolar a dívida para sempre e sempre o governo vai poder imprimir mais, porque sempre imprimiu mais, sempre deu certo. E tem o caso do Japão que não tem. Cara, você pode. Se você ver por essa analogia de que a mesma coisa foi feita muitas vezes e nunca deu o mesmo resultado, mas se você fizer vezes o suficiente, eventualmente você vai chegar nesse threshold, nesse negócio onde a mudança é tão é tão agressiva, você fez a mesma coisa que você fez 99 vezes, mas dessa vez você mudou tudo. Essa noção de a mesma coisa foi repetida há muito tempo, mas quando você cruza um limite muda tudo, foi o que ressoou comigo, assim, cara, tipo, o mundo talvez funcione de um jeito hoje que meus pais viveram, que os pais deles viveram, que os meus bisavós viveram, mas que talvez na minha geração se rompa profundamente, sabe? Então, acho que essa analogia de que mudanças gigantescas podem acontecer depois de que coisas muito pequenas foram feitas vezes demais. É a gota d'água, cara, sem dúvida. Enfim, quando eu ouvi essa analogia, foi a que ressoou comigo, com os gráficos e com, tipo, onde vai ser o momento que explode, igual você falou, quando vai ser o tipping point, o que que... Eu não sei, mas pelo menos agora eu consigo acreditar que existem tipping points, existe a gota d'água, existe esse momento onde o sistema não se sustenta mais e algo radicalmente acontece. Onde eu vejo muita gente do mercado tradicional que não acha que isso é possível. Que tem uma visão meio cética de tipo, cara, as coisas vão continuar como sempre foram, porque sempre vai ser assim, sabe? Eu só para não esquecer, de modelos, tem um que é muito bom do Rafa Zaguri, da sua, que é o Satoshi Nakamoto Portfolio, que você consegue personalizar lá um monte de coisa. Para quem gosta, vale a pena dar uma brincadinha. E O que é isso? esse Desculpa, eu negócio não sei o que é do. isso. É um site que um brasileiro fez, acho que com o pessoal lá da sua, que faz uma modelagem de qual que seria o preço justo para o Bitcoin Qual se, é o sei nome? lá, Satoshi? X% do real estate fosse para Bitcoin, entre várias outras alavancas que você tem para brincar. Satoshi Nakamoto Portfolio. Vou E ver aqui depois. esse negócio que você falou do gelo, achei super interessante. E é um pouco assim, fazendo analogia, né? Para mim seria impressão de dinheiro. Imprime, tá tudo bem, imprime mais um pouquinho, tá tudo bem. E o negócio de explodir ou não, se você olha para o passado, isso foi uma coisa que me marcou muito do Bitcoin Standard, né? O quanto teve um fator monetário muito relevante para a queda de grandes impérios. E isso é algo que, sei lá, nunca tinha vindo à tona para mim, assim. Nunca tinha ouvido falar também, foi algo que me surpreendeu também. E eu adoro aquele gráfico de Roma, comparando com a queda. Então, para mim, quando você olha para trás, você tem exemplos claros disso. Mas uma provocação aqui. Quanto que o Bitcoin acelera ou não isso, né? Porque, porra, tem gente, o João Grilo, que me introduziu a esse mundo, ele fala que vai quebrar há muito tempo, mas nunca se sabe quando eles vão carregando, carregando, carregando. E será que o Bitcoin tem um papel relevante em ajudar a jogar para o buraco, mostrando que sendo um. Porque para mim é isso, ele é um contraponto, né, que jamais não existe há muito tempo. Desculpa, tava na Cara, tela ali o Satoshi Nakamoto Portfólio, fiquei falando. não, mas não, é para falar mesmo. Eu só deixei ali para o pessoal que tá em casa ver. Mas, Boa. cara, assim, o que causou. Sei lá, vai ter o Titanic. O Titanic bateu no iceberg e ele começou a afundar. Existe um bote salva-vidas.
O bot salva-vidas tramou para o Titanic bater no iceberg ou isso foi incompetência do Titanic? Ou seja, a gente tem sorte do Bitcoin existir, mas a trajetória de qualquer moeda fiat, qualquer uma no exemplo histórico, é o colapso. Você pensar, o próprio dólar já deu default em 71, quando ele não pagou as dívidas do ouro, e deu agora de novo com a Rússia. Se parar para pensar, o que eles fizeram com a Rússia é um default também. Então, diga. Não, eu concordo, mas vai ser muito mórbido isso que eu vou falar, tá? Mas as moedas fiat, elas acabam existindo às custas de vidas humanas, né? E aí meu ponto mórbido é que tem muita gente no mundo e elas dá para matar muita gente e manter moedas fiat por muito tempo. Se, tipo, nem todo mundo vai querer agarrar, vai saber que tem um bot salva-vidas. Sim. Então, e eles vão tentar o máximo proteger as fiat, sem dúvida. E aí volta aquela questão do negócio. E aí volta aquela questão do tempo que eu falei, do tipo, cara, a gente pode até estar certo, mas e se tem mais de 200, 300 anos de opressão humana, que acaba o dólar e vem o dólar plus, e depois acaba o dólar plus e vem o... Sabe? E se a gente tá num limbo por mais 300 anos de fiat? Quem é a gente? Quem é a gente? Eu e você. Não, então, eu e você, a gente já tem Bitcoin. Tipo, vão ter muitas pessoas que vão ficar pelo caminho. Tipo, 300 anos de opressão. Cara, a história da humanidade é a história da opressão. Tipo, vai ter opressão enquanto existe a humanidade. A questão é que vai... Ou seja, nunca vai chegar um momento que 100% das pessoas usam o Bitcoin e tá todo mundo feliz, abraçado, sabe? Esse é meu ponto. Então, tipo, o Bitcoin é muito mais um barco salva-vidas do que uma terra prometida onde tudo pode ser lindo e maravilhoso. Assim, eu queria que fosse a terra prometida, mas ele pode ser só o barco salva-vidas, sabe? Isso é tipo... Eu acho que ele é a terra prometida possível dentro do que o dinheiro pode fazer em transformar o mundo numa terra prometida. Mas a natureza humana ainda é a natureza humana. Tipo, quando a gente estava no padrão ouro, os seres humanos se matavam. Quando a gente estava na Idade da Pedra, os seres humanos se matavam. É, mas por outros motivos que acho que já muitos deles já foram resolvidos, assim. Eu acho que o motivo é que a gente tem o cérebro de um macaco que cresceu na savana e quer comida, quer sexo e quer mais recurso que o amiguinho. Esses motivos a gente nunca vai resolver. Eu acho que assim, Nessa semana teve um post que eu gostei muito, que foi o preço do iPhone em Bitcoin. Eu tinha visto uma vez isso, uns anos atrás, com vários outros itens. Para mim é maravilhoso. Quem olha aquilo e não fica mexido, é um louco, porque o negócio cada vez fica mais barato em Bitcoin, né? E partindo daquela de um Bitcoin igual a um Bitcoin. Isso é muito bom. E sobre o timing de adoção, eu estou até procurando aqui, porque na BIP, inclusive, a gente postou isso outro dia, que é qual que é o tamanho do Bitcoin perante outros ativos, né, no mundo, ou o valor da marca. Enfim, aqui eu acho que é o valor da marca, se eu não me engano. Não, é o ativo mais valioso. Pô, a Apple tem 2,7 trilhões. Bitcoin tem 500 bilhões. Ou seja, um negócio que não tem time, não tem CEO, não tem ninguém por trás para caramba. Tem uma porrada de gente que faz de graça. Ele consegue recrutar os melhores funcionários, tem uma marca que, porra, todo mundo conhece, top of mind, sem jamais ter feito um investimento em marketing, ele, na marca do Bitcoin. E você vai ver, ele é muito gigante, cara. O ouro tem 12 trilhões, a Microsoft 2,5. É que vai ficar ruim aqui na tela, mas Mas posso só você fazer uma. puxa ele. Ele já é muito grande, né? Ele não é uma coisa fácil de ser encontrado, mas pode falar o que você quiser, meu cara. Não, eu só ia fazer uma breve crítica aqui ao termo market cap, porque eu não gosto muito dessa métrica e eu acho que ela ilude um pouco as pessoas. Assim, apesar de ser legal da gente ver essas escalas, eu acho que as pessoas não entendem muito bem como ele funciona, né? Porque o market cap nada mais é do que
o último preço de uma compra e venda vezes o supply, né? Então, só para as pessoas, não sei se isso está claro para as pessoas, mas eu vou fazer uma brincadeira, assim. Digamos que eu tenho a minha empresa de vídeo, tá? Eu acabei decidi dividir ela em 20 trilhões de pedacinhos. Caio, você quer comprar um pedacinho dela por R$1? Por brincadeira, diga que sim. Tá, sim. Então agora a minha empresa vale 20 trilhões. A partir do momento que ele comprou, entendeu? Vale 20 trilhões. Minha empresa vale 20 trilhões? Não. Mas no papel diz que sim. Então, isso é especialmente importante, assim, para as pessoas entenderem a importância do volume. Porque quando você entra num site tipo CoinMarketCap e tudo mais, você pode ter moedas que estão muito altas se você filtrar ali por market cap, mas isso não quer dizer muita coisa, porque se as pessoas começarem a vender aquilo, o negócio quebra, né? Então, eu acho que eu não sei qual é a melhor métrica que a gente deveria usar para medir essas coisas, mas eu gostaria de saber umas coisas, por exemplo, quantas ações da Apple eu precisaria vender para mover o preço em 1% hoje, por exemplo. Mas só pegando o gancho, aquele número que eu tinha comentado antes é muito relevante dentro do que você está falando, né? 80% de todos os bitcoins em circulação não se mexeram por 6 meses ou mais. Ou seja, todo esse preço que a gente olha, no final do dia, é de um volume de 5, 10% do total. O número da Apple aqui, o do ouro, me parece, eu confesso que eu não sei qual que é o volume negocial da Apple, mas me parece ser maior, né, perante todas as ações de circulação. Mas também não sei, porque vários desses daqui passam por isso, né? A Amazon, X% está na mão de sei lá quem. A Apple também, são empresas que têm controlador. Então, no final do dia, em todos esses casos, o floating volume da parada, eu concordo com o que você está falando. Eu só estou dizendo que não é um problema exclusivo do Bitcoin. Não é. É uma coisa da matemática. Como é uma coisa que aparece muito na mídia, essas coisas de valor de mercado, tem aquela questão dos bilionários, né? Mas o cara é bilionário em ação, se ele tentar vender ação, ele não consegue vender aquilo. Tipo, eu tento evitar esses termos que confundem as pessoas. Eu acho que esse termo de market cap, ele é um termo que confunde as pessoas mais para mal do que para bem, assim. Eu acho que é importante fazer uma distinção entre esse termo aplicado para os ativos que a gente está vendo na tela aí e para os ativos das shitcoins que você falou no CoinMarketCap. Tipo, tudo isso que você descreveu, assim, isso de fato rola, mas isso, assim, isso rola muito mais entre o mercado, que é muito mais... Em mercados ilíquidos, é o que você falou de volume, isso é muito mais fácil de acontecer. Tipo, dizem, por exemplo, que a FTX ficava manipulando o preço da FTT por conta disso, porque era um token que eles só tinham dentro da plataforma deles. A Binance fica protegendo a BNB porque tem volume baixo e é possível proteger também. Eu acho que esses ativos que estão aí na escala dos multibilhões, eu acho que já, e com volume muito grande, né? Querendo ou não, o Bitcoin tem volume de, pelo menos a última vez que eu tinha visto, era 50 bilhões, 5 bilhões, não lembro, mas era multibilhões no dia. Eu acho que já não entra nessa mesma categoria de preocupação. Mas, sem dúvida, esses valores são muito mais esquemáticos do que reais. É só tipo uma ordem de grandeza, uma coisa que permite ver um jeitão, assim, sabe? Para o usuário comum, você não vai mover o preço do Bitcoin, você não vai mover o preço da Apple, você não vai. Mas acho que é um conceito matemático que não é óbvio para as pessoas. E ele distorce um pouco para as pessoas entenderem o que quer dizer uma empresa que aparece no jornal lá, empresa de 1 bilhão, CEO tem 30% das ações da empresa de 20 bilhões, sabe? As pessoas geram umas distorções assim que as pessoas não entendem direito. Então, enfim, só falei isso porque é um termo que eu já vi confundindo as pessoas mesmo. O volume. Que eu vi uma notícia que eu achei incrível do volume na África. Só na Nigéria foi 57 bilhões, que é um pouco o bot salva-vidas, né? O pessoal tá fudido lá, sem muita alternativa, e corre pro Bitcoin, e aí acaba sendo uma hard adoption, né? A pessoa fica meio sem ter para onde ir,
Mas assim, é um volume bem relevante mesmo, que o Leito comentou, em dólares, né, apesar de percentualmente ser pequeno. Mas entendo, tipo, o da Apple mesmo, voltando para o exemplo dele. Se ele quiser vender tudo que ele tem, e for mais de 60%, ele consegue, ele só não pode deploy isso no mercado de ações. Mas é só ele ir lá e vender para alguém, uma empresa, alguma coisa, com certeza vai ter alguém interessado em comprar 60% da Apple. Não sei se vai ter dinheiro para pagar o que vale. É, É mas um não pouco é tão também da sutil assim. forma que você vai vender, né? Ah, sim. É. Tipo. É porque que se o Elon Musk começar a vender Tesla no mercado e sai a notícia que o Elon Musk está se desfazendo das ações da Tesla, o preço cai antes dele vender. E aí ele não consegue vender pelos muitos milhões que ele deveria ter. E aí ele não é um bilionário em moeda Fiat, né? Ele não tem liquidez nas ações dele, né? É. Então, cara, mas uma coisa, aproveitando esse quadro aqui, eu vou puxar um tema interessante. Se pensar, o Bitcoin a gente pensa como ouro digital, certo? E aí, beleza, essa discussão sobre market cap não ser preciso é válida, mas ao mesmo tempo, se o Bitcoin é um ouro digital, faria sentido pensar que no mínimo o valor dele é igual ao ouro analógico. Isso já é uma multiplicação de 24, 25 vezes. Dito isso, olha aqui nessas empresas todas. A gente não tem a Walmart, mas a gente tem a Amazon. A gente não tem, sei lá, alguma empresa de cheque, mas a gente tem a Visa. A gente não tem as páginas amarelas, mas a gente tem o Google. Tipo, a gente sempre tem a versão digital de um concorrente que ficou pelo caminho analógico. Então, só pensando assim, por analogias, por pensamentos comparativos, o market cap do Bitcoin já vai valer eventualmente no futuro 15, 20 trilhões de dólares. Só por esse racional bem simplista, assim. Isso já é uma multiplicação de 40 vezes, se chegar a 20 trilhões. Um dos primeiros textos que me convenceu que o João Grilo estava certo e que o piso para o Bitcoin era 500 mil dólares era exatamente essa análise. Se o Bitcoin chegar no patamar do O ouro, piso? cada Como assim o Bitcoin piso? valeria mais ou menos 500 mil dólares. Então, para mim, num cenário de médio e longo prazo, o mínimo que o Bitcoin vai valer, vir de piso, Ah, é tá. 500 mil dólares. Porque isso aqui. Aí entra a questão, ele é muito melhor que o ouro ou não? Ele tem muito, enfim, pode ser que ele seja muito mais do que o ouro, né? Mas no mínimo igual ao ouro, para mim ele tem que ser dentro de 30 anos, entendeu? E isso também me tranquiliza, Malfi, naquela questão que você falou de, pô, eu vou conseguir aproveitar isso ou no final tudo que eu estou guardando aqui é para os meus bisnetos, né? Se é que eu vou ter bisnetos. E se chegasse, não. Não vai. Se, beleza, imagina que hoje o Bitcoin chegou a 500 mil dólares. O que que muda para uma empresa isso? O que que muda no na forma de governança, assim, na forma de você gerir, enfim. Acho que não é o lado que você queria levar, mas eu vou trazer porque acho que é bem interessante, né? MicroStrategy, acho que todo mundo aqui conhece, ou se não conhece, é uma empresa dos Estados Unidos que era tradada na bolsa, mas tinha um controlador e que decidiu investir em Bitcoin. É do Michael Saylor, espero que você conheça. Se você não conhece, vai agora, pausa aqui, vai assistir ele e você volta aqui depois, que o Michael Saylor é incrível. E basicamente, eles estão investindo em Bitcoin. Você tem um problema contábil, né, de como tratar Bitcoin hoje, porque ele é obrigado a reconhecer as. Eu não lembro agora exatamente, mas isso eu acho que, inclusive, se resolveu, eles estão melhorando a maneira de você contabilizar, porque uma ação você vai fazendo mark-to-market, né? Se caiu ou subiu o preço, você ajusta quanto que está no seu balanço que você tem naquela ação, e aí tem todas umas regras que gerem isso. Com Bitcoin, ele acho que tinha que cadastrar as valorizações e não podia cadastrar as valorizações, e isso gerava uma inconsistência gigante no balanço dele. Mas divaguei um pouquinho, voltando para o ponto que você estava, ele adora divulgar quanto que ele teria em caixa hoje se ele tivesse ido para o ouro, se ele tivesse ido para o livre de risco americano ou indo para o Bitcoin, igual ele foi.
e ele está ganhando de tudo. Então, eu acho que num cenário que o Bitcoin se consolida como essa reserva de valor, que é um negócio muito fácil, muito mais fácil de uma empresa ter do que ouro, você passa a ser uma alternativa muito clara de onde deixar o seu caixa. Na Bipa mesmo, eu já tive recomendação de investidor de falar, pô, você vai deixar em reais mesmo? E se o banco quebrar? Foi bem na época que quebrou Silicon Valley Bank, etc. Tem pessoas hoje que já têm essa cabeça, tô mais seguro se tiver em Bitcoin. Eu ia E perguntar acho isso que no. isso respinga para outras empresas. De, pô, ao invés de eu ter meu caixa investido num livro de risco, em alguma debênture, não, eu vou pôr em Bitcoin e isso vai me dar um poder de compra maior no futuro. Eu não sei se vocês podem falar isso aqui, mas vocês que trabalham em empresas de Bitcoin, as empresas já flertaram com a ideia de pagar os funcionários em Bitcoin em alguma esfera? Não sei se pode falar disso aqui, mas eu acharia curioso. Eu gostaria de receber em Bitcoin. Eu pedi quando eu entrei. Eu peço eventualmente, mas a Arthur, a sede dela é nos Estados Unidos. Eu sou funcionário da Disrux, que é o nome fantasia da Apollo Limitada, que é aqui do Brasil. E aí tem uma triangulação tipo para conseguir fazer a conexão dos Bitcoins e da contabilidade. Bibi, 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 bibi. Fazer tudo isso ainda com Bitcoin envolvido só seria mais dor de cabeça. Entendi. Na Bipa também não. Não, contabilmente é uma dor de cabeça que não vale a pena comprar hoje, entendeu? Paga em real e se quiser você transfere tudo para Bitcoin na hora, porque contabilmente para você, pensa se a Bipa tem Bitcoin no nosso balanço, né? O balanço se compõe de ativos, que é o que você tem de coisa sua, passivos, que é o que você deve para os outros, e patrimônio líquido, que é o que você colocou lá dentro como equity. Simplificando, obviamente. Se eu tenho Bitcoin de terceiros aqui dentro, para mim é muito fácil. Eu tenho um ativo, que é o Bitcoin que está comigo, e eu tenho um passivo, que é o Bitcoin que eu te devo. É um para um. Não muda nada para mim se mudar o preço. Se eu tenho Bitcoin no meu balanço e o preço do dia para noite vai de 30 para 15, o que que eu faço? Eu preciso de alguma maneira reconhecer isso. Só que eu perdi dinheiro? Não, eu não perdi, porque eu estava em Bitcoin. Eu sabia que aquilo ia valorizar para baixo ou para cima, que é exatamente o problema que eu estava comentando do Michael Saylor. Porra, eu vou te pagar em Bitcoin, como que eu vou calcular o seu salário? Ele vai ser X mil reais ou ele vai ser X Bitcoins? E tudo isso vai trazer desafio. O contrato que eu vou fazer com você vai ter que ser em reais. Eu não vou poder fazer um contrato em Bitcoin com a legislação que a gente tem hoje. É uma E aí questão você. mais da volatilidade ou mais da parada legal do governo? O que que atrapalha mais para pagar o. A volatilidade atrapalha para o controle de balanço e eventuais ajustes que você tenha que fazer de resultado pela variação do preço. Se eu tenho 50 bitcoins, é um valor relevante que eu tenho em patrimônio, que eu teria que representar. No, pô, não quero ter. Se eu tinha ele marcado a 100 mil e caiu para 50 mil, e eu divulgo isso para o investidor, parece que eu tenho muito mais no meu patrimônio do que eu tenho, porque naquele momento está valendo 50 mil e não 100. E contabilmente de DRE e tudo também, pô. Se eu te paguei um Bitcoin, como que eu vou considerar isso para os meus resultados? Como que eu vou emitir uma nota se tiver, enfim, contratando serviço de terceiros, por exemplo, tirando um pouco do CLT? Mas pela CLT, acho que você nem poderia ter combinado o salário em reais. Isso daí só funcionaria se fizer um contrato PJ e etc., que vai, enfim, Eu É acho. até um potencial business isso, tá? Eu já conversei com, acho que era um indiano, naqueles connect do Bitcoin Jobs, porque o cara queria fazer isso. Aí minha resposta foi, pô, acho maravilhoso, mas acho que está muito cedo. Hoje, quantos business que querem ter tudo em Bitcoin, entendeu? Eu É acho que eu que vai penso mais. demorar um pouco. Cara, Tipo, não, fala. só para falar, ainda tem um outro fator que é o compliance. Tipo, por exemplo, a Bipa busca investidor externo, a Arthur também. Você querer que a pessoa que vai investir em você entenda o que você está fazendo e ela não veja que você está fazendo riscos operacionais a mais do que o risco do negócio de uma startup, é um negócio que deixa o investidor externo muito mais tranquilo. Tipo, ele vai pensar, pô, eu quero investir no seu negócio operacional quanto empresa. Não se o Bitcoin vai variar ou se ele vai subir ou descer. Senão, eu só quero investir diretamente no Bitcoin, eu compro o Bitcoin. Então, se vocês querem ter Bitcoin em balanço, vocês querem estar tão lastreados em Bitcoin, por que eu vou investir em vocês e não só comprar o Bitcoin diretamente?
E você viu a dor de cabeça que é para a empresa, enquanto que a dor de cabeça para o funcionário é programar um Pix e uma conta recorrente, se ele quiser tudo em Bitcoin no dia que cai o salário dele, né? Ele com dois passos, ele programa isso para sempre. E sem dar nenhuma dor de cabeça para a empresa. Então, hoje, acho que não tem o sex appeal, mas não... A gente até contratou um serviço agora para uma novidade aí que vai ter na SatosConf, no stand da BIPA. E aí a gente combinou o preço em Bitcoin, mas na hora de eu pagar, ele emitiu a nota em reais, na cotação que estava, eu paguei ele em reais e puta, foi mais fácil para os dois lados, assim. Mas pelo princípio, a gente combinou o preço em Bitcoin, os dois Foi caras mais fácil felizes. pelos dois lados, então, por essa questão da contabilidade. E eu não sei, é que eu não sou muito familiarizado com isso, assim. Eu tô tentando entender porque os sistemas de pagamento que a gente tem hoje em dia, eles são muito limitados em relação às limitações técnicas que existiam há um tempo atrás, né? Então, fazia sentido você pagar as pessoas em 30 dias, por exemplo, que era facilitava você só ter que pensar nisso uma vez por mês. Imagina, pagar as pessoas todo dia é muito mais difícil. Agora, com a tecnologia do nível que está, a gente poderia pagar as pessoas por nanossegundos de trabalho, né? Tipo, já tem gente falando sobre, por exemplo, monetização de coisas de streaming, em vez de você ter uma mensalidade, um fee mensal, você paga por segundos assistidos. Então, meu ponto é, a gente já está chegando num momento em que a tecnologia permitiria você automatizar todas as coisas de pagamentos num nível muito granular, assim, de tipo, as pessoas serem pagas a cada 30 segundos, por exemplo. Você está pagando o seu funcionário a cada 30 segundos. E já é tudo automatizado, seria tudo. E eu imaginaria que o Bitcoin ajudasse a fazer uma coisa assim. E eu achei que a maior limitação seria uma coisa de respaldo jurídico do governo falar, você pode fazer desse jeito, e não uma coisa técnica. Mas tudo isso que eu falei envolve o jurídico, entendeu? Tipo, eu posso estar falando besteira, mas eu acho que você não pode fazer um contrato CLT com uma remuneração que não seja em BRL. Ponto. Você vai contratar a pessoa formalmente, carteira assinada, Então, o vai ter que problema é pagar o salário. jurídico, não é técnico. É, o técnico você resolve, a tecnologia existe, né? Mas esse negócio do segundo, não sei, pensando assim, pro analista ali que fica controlando, ainda é mais fácil você fazer uma vez por mês, com certeza, né? Para provar e tudo. Tem toda uma burocracia por trás importante, né? De como roda uma área financeira de uma empresa, que faz sentido, sim, ainda ser de 30 em 30 dias, você tem menos lançamentos. Pensa que tem uma área lá na empresa que o trabalho dela é ter certeza que está tudo certo, que todos os lançamentos que estão em sistema são os lançamentos que aconteceram e que bate com o caixa que está no banco. Cara, isso, dependendo do tipo de empresa, não acontece. Você tem que ficar achando o que que estava errado, qual lançamento que mandaram e não era para ter mandado. Mano, pra mim Porque isso por podia ser mais que a tudo tecnologia automatizado, isso. resolva, ainda tem a pessoa. Não, tem alguém que vai lá e lança Os o contadores vão me pagamento, matar, vou etc. querer botar robô no lugar dos É, não, pô, contadores. imagina um lançamento a cada minuto, que o cara olhava uma vez por um funcionário era uma vez no mês, vai virar um fluxo gigantesco, entendeu? Tipo, é mais complexo do que parece, assim, acho. Bom, galera, estamos chegando naquela marca da 1h30 aí. E aí, encerramos por hoje? Tem algum tópico que vocês querem cobrir aí que a gente não, que vocês gostariam muito de falar, que a gente não falou? Cara, eu consigo. Acho que tudo que eu queria falar eu consegui encaixando aí ao longo da conversa. Teve um interessante que eu vi que foi o comparativo de você investir no 401k ou no Bitcoin. E aí, dependendo do tempo, valia mais a pena Bitcoin sem uma valorização de preço relevante, que é o equivalente a previdência privada que eu entendi lá dos Estados Unidos, mas só como uma sementinha aí para pensar no papo futuro. Oh, deixa. Você consegue botar na descrição todos os links? Manda esses links aqui para ele e a gente põe na descrição do vídeo tudo, e dos Vou vídeos mandar. e do site e de tudo mais. E
E faz esse. Ah, e tivemos all-time high do hash rate, hein? Só isso daí a gente deixou de falar, mas acho Olha, que é importante. isso Eu sei eu não que o foco sabia. não é Isso. notícias do momento, mas o all-time high do hash rate é sempre algo a se comemorar. Lambeu em cima dos 500, cara. Tipo, impressionante, assim. Hash rate segue desafiando todos os modelos e, tipo, basicamente, hash rate só sobe. Tipo, ela sobe, às vezes dá umas corrigidas, mas, assim, você pegar a média mês a mês, hash rate só sobe, assim, tipo. Tivemos mais uma máxima histórica, 33 trilhões de dólares a dívida dos Estados Unidos, junto com a Essa eu máxima do vi. hash rate. E aí você me fala, quanto tempo você acha que a gente tem? Você acha que a gente está no tempo errado ou mal, filho? Ou estamos no tempo certo? Depois de tudo que a gente falou. Mano, eu não sei, eu vou me eximir dessa resposta. É isso, eu vivo em negação, eu Eu vivo vivo em pensando, negação. É. vivo no presente, considerando que se eu tiver certo, eu tô com uma grande ficha de opcionalidade para o futuro. E aí vive de boa no presente, a vida já tá confortável. E é isso aí. Oh, minha vida não tá confortável, mano. A vida é difícil aqui, mano. Trabalhando pra caramba. Ah, velho, eu trabalho pra caramba, mas eu gosto do que eu trabalho, então podia estar pior. Não, concordo. Confesso que eu também. Tô aqui no ar-condicionado reclamando de boca cheia. Eu tô aqui no calor de Boituva com o ventilador lá longe para não fazer barulho, quase tirando a camiseta. Esperando acabar. Boa, Valeu. gente. É isso, Então, então, beleza. galera. Então é isso. Ó, faz aquele final lá, Caio. Se o pessoal quiser te encontrar, onde o pessoal te encontra? Boa. Bom, se o pessoal quiser tirar alguma dúvida do episódio de hoje ou trocar ideia de qualquer outro tema, vocês me acham tanto no Twitter quanto no Instagram com o usuário que é @leta, que nem está escrito aí na tela, underline, né, traço baixo, science. Aí dá um salve lá que a gente troca ideia. Boa. Quem quiser falar comigo, manda uma mensagem lá no Instagram, daniel.malferrari. É, tudo que for de, não só de Bitcoin, mas produção audiovisual, fazer vídeos, câmera, edições de vídeo e tudo mais, manda um alô lá. E quem quiser trocar uma ideia comigo é no Instagram, gkenu, igual está escrito na tela também, ou no Instagram, no X, arroba Guilherme Kenu, né, no Twitter. Seja para falar de Bitcoin, da vida ou sobre skydiving, estamos aí também. Valeu. Valeu, Bom. gente. Até a próxima. Abraço. Abraço, falou. Abraço, tchau.